Boa tarde, galera! E aí, como é que vocês estão? Beleza? No vídeo anterior da bike, eu mostrei um pouquinho dessa esteira aqui que é a reboque. Isso aqui é igual quando você vai na oficina mecânica, o mecânico corre da maré, né? Isso aqui é a mesma coisa. A maioria das assistências técnicas nem pega isso aqui para arrumar porque é pesado, desajeitado para carregar, não tem peça. A parte eletrônica dela é meio complicada para você arrumar. Isso quando dá conserto. Aí como o cliente estava parado lá, ele falou, eu vou levar sem compromisso, vou tentar arrumar para o senhor, só que é difícil. É 50% de chance de a gente conseguir arrumar. Às vezes pode ser um mau contato, pode ser algum componente bem visível que venha ter danificado, mas vamos tentar, né? Não custa tentar. E é uma experiência a mais pra gente, porque imagina o tanto de gente no Brasil que não deve ter uma esteira dessa aqui parada em casa. Às vezes o técnico foi lá, não compensa arrumar. Queimou a placa, motor, aí tem que trocar a lona, a prancha, aí não compensa. Aí compensa comprar uma nova, uma usada, revisada. Mas a gente vai estar dando um jeito aqui, ó. Tá bem empoeirada, tá vendo? Suja. Uma esteira da época que era top, como eu te falei. Não era qualquer um que podia comprar uma esteira dessa, que era cara. Sensorzinho de movimento para aumentar a velocidade, você passa a mão, ela aumenta. Essa aqui diminui esse lado. O lado esquerdo diminui, ó. E o lado direito aumenta a velocidade. Você passa só aqui e você liga aqui no painel. Você liga isso aqui, ó. Esse botãozinho ele liga essa função. A chavinha de segurança. Prende na roupa, se for cair, ela desliga. E o interessante dessa esteira aqui, que ela é uma esteira dobrável e ela é elétrica, tá? O mesmo motor ali da inclinação inclina ela, ó. Vamos supor, você vai limpar ela por baixo, que ela é muito pesada. Você muda essa chave aqui, ó. Olha que legal. Ela tem uma chavinha fim de curso, ó. Você altera aqui, ó. Você alterou aqui, você vem nesse comando aqui, aquela traseira dela vai erguer. Aí depois eu vou estar fazendo um vídeo pra gente ver. Aí eu vou tentar arrumar. Se der certo de arrumar a placa, daí eu vou fazer uma limpeza boa nela, né? Ver se tá fazendo algum barulho, andar nela, lubrificar certinho, tirar essa poeira. E vou estar passando um orçamento pro cliente. Não vou cobrar caro, um serviço desse aqui, mas eu vou estar te ensinando. Se você tem, você não precisa ir numa assistência técnica, você mesmo pode estar consertando. Beleza? Mas é uma esteira bem para a época dela, hoje, no ano de hoje assim, tem esteira que não tem o que ela oferece. Mas vamos dar um jeito, filho. Não vamos desanimar não. Vamos tentar arrumar para o cliente, é o cliente feliz, porque ele gosta muito dessa esteira, ele falou que ele acha uma esteira macia. Vamos para cima. Beleza? A placa já está lá na banca que eu tirei. Vamos lá. E aí, galera, beleza? Aí, ó, a placa já está aqui na banca. E eu já até arrumei. Eu não fiz o vídeo desmontando ela, para não ficar muito longo, mas já desmontei, já vi o defeito aqui. O defeito tava tão fácil assim, mas a gente conseguiu, ó. Vou estar mostrando para você o defeito, ó. Um dos defeitos, primeiro que eu cheguei e constatei, foi o fusível queimar. Tá vendo que tem um sinal de queimado nele ali? Fusível. Daí eu coloquei o fusível e voltou a queimar. Ele tinha, na verdade, mais outro defeito. O que era? O capacitor, ó. Já até troquei o capacitor, ó. Vou te mostrar ali, ó. Olha lá o capacitor. 250 volts por 1000. Esse é o capacitor. Não é o original que estava aqui. Porque eu retirei de outra placa da Embrex. Da Embrex não, da Kikos. Uma sucata da Kikos que a gente tinha aqui. Vou até estar mostrando pra você ver, ó. Olha lá, o capacitor ia ali. Eu retirei esse capacitor, que ele estava em curto. Ele em curto fez o fusível queimar. E queimou também, não sei se você consegue ver aqui embaixo aqui, ó. Essa fonte retificadora aqui, ó. Ela se acha também em casa de eletrônica, deve custar em torno de uns 15 reais. O capacitor eu tinha aqui, né, ó. O capacitor eu tinha, ó o que queimou dela aqui, ó. Se você colocar a ponta de prova do multímetro aqui, está em curto, tá? Geralmente o capacitor ele armazena, né? E aí se você for medir ele vai baixando a carga, ele segura a carga nele, né? Você coloca uma carga nele, você pega o multímetro para medir, ele vai caindo. Mas nesse caso aqui ele estava em curto, tá? Aí montei a placa,
Troquei esses componentes, né? E vou estar testando na esteira para ver se funciona. Fiz os testes com o multímetro aqui na banca, tudo legalzinho, não está em curto. Aí vou estar colocando na esteira para a gente fazer o teste. Aí fazendo o teste ficou legal, a gente vai passar um orçamento para o cliente, fazer uma limpeza, uma revisão geral. Ele vai ficar até contente. Tá vendo, gente? Coisa simples. Muitas vezes a pessoa, o técnico, vai na sua casa, olha a placa, não, é placa, é motor, aí condena a sua esteira, vai ficar mais de R$ 1.000. E isso se encontrar peça, né? E na maioria das vezes não encontra. Um capacitor desse aqui, eu não sei te falar quanto custa, mas creio que não deve custar mais que R$ 20 numa loja de eletrônica. Aquele outro que eu te falei custa 15. É isso aí, ó. Coisa simples. Às vezes você em casa resolve, seu equipamento volta a funcionar. E você economiza dinheiro. Essa outra placa aqui era sucata, igual eu falei da Kiko, só. Essa aqui não deu conserto. Olha. Beleza, galera? Vamos colocar lá para ver o que vai dar. Ó, essa aqui é outra placa também, ó. Essa é uma placa da Solutron. Essa aqui é a CDC 16. Essa aqui é usada em motores até 1.6. Uma esteira, uma placa muito boa. Dá para colocar na Athletic, Advance 1, Advance 2, Advance 3, até na Advance 400. Ela também estava queimada, tá? O fusível dela estava queimado e mais. Vocês estão olhando aí, ó, esse diodo aqui, ó, estava em curto. Já recuperei ela também, já tá arrumada. Então, um diodo desse aqui vai custar o quê? Não sei te falar, R$ 1, 50 centavos. Mas já tinha a nossa sucata lá em cima, que a gente tem várias placas que não dá conserto. A gente vai guardando para arrancar peça e tá consertando outras. Beleza? Vamos lá pra esteira? E aí, galera, coloquei a placa já. Bora testar ela? Liguei a chave aqui. Aí, galera, liguei a esteira já, ó. Apitou lá em cima. Vamos lá pro painel. Ver como funciona. Ó, chavinha que eu falei aqui no vídeo anterior, lembra? Tá funcionando. Vamos inverter isso aqui, ó. Soltei aqui, liberei, porque senão ela não funciona, tá? Vamos lá pro painel. Olha o painel dela, que legal. Para ligar ela, sempre pressionar o Start, ó. Locking Start, olha lá. A esteira ligou. Olha que bacana. Voltou a funcionar. Graças a Deus era só aquele defeitinho mesmo, o capacitor e aquela fonte retificadora e o fuzilzinho. Olha lá. Apertando mais aqui, ó, a velocidade dela marca aqui, tá? Esteira que tem vários programas. Ó. Funcionando redondinha. Motor, vamos dar uma caminhadinha pra ver, ó. Ó, tá com barulhinho de... Parece de areia, por quê? Porque tá suja, né? Muito tempo parada, né? Aqui, ó. Esse aqui é o sensorzinho que eu falei, ó. Você liga ele aqui, ó lá, a luzinha acendeu. Você passa a mão aqui, ó lá. Olha a velocidade diminuindo, ó. Ó. Este lado aqui era para aumentar, ó. Só que não está funcionando. Ó. Mas é isso aí. Mais uma vitória aqui, hein? Vamos deixar ela ligada agora. Pra ver como é que ela tá, ó. Ela tá até boa, macia pra andar, ó. Essa esteira aqui o dono vai ficar contente quando eu passar a notícia pra ele que funcionou, que vai andar. Ainda vai dar pra ele usar mais uns anos ainda aí. E não precisar comprar uma esteira nova. Porque hoje o preço da esteira tá uma fortuna, hein? Qualquer esteirinha profissionalzinha aí é a casa de 10 mil. E larga, igual essa daqui é larga. Beleza? Vamos apertar o stop. Vamos testar ela dobrar? Vamos. Tá uma loucura, gente. Aqui tá cheio de coisa. Ó, vamos supor, eu quero dobrar ela, quero limpar por baixo dela, não estou utilizando mais ela. Você vai chegar nessa chave aqui, ó. Você vai rodar ela, olha lá. Tem uma micro chave lá, tá vendo? Uma chave fim de curso, ó. Ela pressionou. Aí eu vou chegar aqui nesse botão, ó. Esse botão aqui, fold, ó. Olha que bacana. Ó, ela vai dobrando. Ó, na maioria das vezes as esteiras tem uns amortecedorzinhos, ela é dobrável, mas olha que legal, essa aqui é elétrica. É difícil esteira elétrica assim, dobrável, tá?
Aperto, soltei. Olha como é que é por baixo aqui, ó. O mesmo motor que faz a inclinação dela, dobra ela. Olha que legal. Tem essas rodinhas aqui, ó. Ela vai recuando a base dela. Aí. Esteira consertada. O cliente vai ficar feliz. A gente não vai cobrar caro de um conserto desse aqui. É porque aqui eu sou funcionário, né? Eu não dou preço de nada. Quem dá o preço é o patrão. Eu só conserto. Conserto e faço os vídeos aí pra tentar ajudar as pessoas, né? Na internet e no YouTube. Então, do meu jeito simples também, né? Não sei se o pessoal tá conseguindo entender as dicas simples, ó. Esse aqui é o modelo da esteira, tá? Ó. TR4, voltagem, 127 volts, né? Idade de senha 50, 60 Hz, olha lá. Isso aí, ó. Quem tem uma dessa aí, quer se aventurar a arrumar, é só fazer isso que eu te falei. Tira ali, vai vendo uma fiação, pega um multímetro, mede, chavinha liga e desliga. Geralmente essa chavinha liga e desliga dá mau contato também. Esse cabo aqui também, que é igual o cabo de computador também, às vezes acontece de ele quebrar e não ligar a esteira. É isso aí, gente. Se o vídeo foi útil aí, dá o like aí, se inscreve no canal que sempre vai ter novidade. Pessoal que gosta de arrumar as coisas em casa, que gosta de arrumar eletrodoméstico, sempre vai estar dando dica, muita dica boa aí. Beleza? Até mais, fico com Deus. Precisar, tamo aí. Deixa nos comentários aí, ativa o sininho e deixa o like. Beleza? Até mais, fica com Deus.